maio, serviço social necessário para o Brasil. O dia 15 de maio, celebramos mais um ano da assistência social que no seu cotidiano constrói um imenso Brasil de maneira mais gentil e quer o país soberano. Em 2023, 30 anos celebramos do nosso código de ética que na prática aplicamos. A regulamentação é marca da profissão. Por tudo isso vibramos. Um salve para toda a gente que ligada acompanhou cada passo da campanha, a bandeira levantou, dando uma grande importância pela sua relevância contra o machismo lutou. A campanha Nós Mulheres, Assistentes Sociais, aglutina por inteiro, vimos nas regionais, machismo ser combatido, nos locais ser debatido, é porto seguro em cais. Agora começaremos uma campanha importante, com mais um voto certeiro que precisa ser constante e no serviço social, uma profissão genial, na vida impactante. Somos 210 mil, marcada em diversidade, o compromisso ético-político, profissão com identidade, na luta por mais direito, queremos todo respeito em nossa sociedade. No dia a dia da gente, com afinco e sabedoria, nossa decisão política na busca de melhoria, em prol da população, um novo dia irradia. Vivemos em um contexto de vil precarização, só retirada de direitos, onde reina a exploração, cada posto de trabalho se rasga, feito retalho, é flexibilização. Vivemos grandes ataques, precisamos defender atribuições e competências para não retroceder. Com trabalho reconhecido, jamais, sem ser esquecido, nossa luta vai vencer. Vamos junto levantar-se, botar o bloco na rua, erguer o nosso estandarte e que na base se construa uma profissão combativa, com a prática bem ativa, honestidade se tatua. Thank you.